jogo ou morremos! Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao Combos e Cinema, a forma mais deliciosa de curtir a sétima arte. Trazemos hoje para vocês esse filme de terror e suspense de 2021, que entrou no dia 21 de abril para o catálogo da Amazon Prime. Escape Room 2 conta a história de Zoe, que sobreviveu ao jogo. Com o auxílio de Ben, faz de tudo ao seu alcance para descobrir quem é Minos e prendê-lo. Os dois seguem uma pista que os leva até Nova York, onde caem em uma armadilha, e acordam presos de volta ao jogo com mais 4 desconhecidos, que assim como Zoe, sobreviveram a jogos anteriores. Agora Zoe, Ben, Rachel, Nathan, Brianna e Theo farão o que for possível para vencer todos os testes doentios do jogo e saírem com vida. Gostou do nosso vídeo? Não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Links da nossa loja e das nossas redes sociais na descrição. Forte abraço a todos e até a próxima. Nossos correspondentes, as letras que faltam. Isso! É um jogo de forca. É minha. Vamos! Não temos muito tempo! As letras que faltam são W, B e O. Esse é bem maior que o da última vez. Temos que tentar alguma coisa. Tem um motivo especial para termos sobrevivido. Eu não sinto nenhuma dor física. Imagina os enigmas doentios que a Minos inventou para nós. Bate uma foto. Vai durar mais. É uma pista. É igualzinho ao farol do cartão postal. Pega a mão dele! Vamos lá! Acabou. Cansei de correr. Vamos derrotá-los no próprio jogo deles. Acha que eles vão deixar você escapar assim de novo? Faz isso parar! Você vai matar a gente. Eu não vou jogar o seu jogo. Nem agora. Nem nunca. Conseguimos. Conseguimos. Eu não tô entendendo. Ainda estamos no jogo. Ai, não. Abre a porta!